Olha, meu caro amigo telespectadores, eu tô no segundo piso da loja que veio para ficar em Presidente Dutra, que é Eletromóveis, o Lá em primeiro lugar. Eu vou mostrar nas imagens o primeiro piso para você dar uma olhada na variedades de móveis e eletros. Nesta última segunda-feira foi a inauguração aqui em Presidente Dutra. E só lembrando que são dois endereços para você vir comprar e economizar, que fica na Rua Barão do Rio Branco, que dá acesso também à Rua Presidente Castelo Branco. Eu estou com o Antônio Gomes, que está do meu lado, para falar desta grande novidade que veio para Presidente Dutra, uma variedade de móveis e eletros domésticos, bom atendimento, menor preço. Antônio, que facilidade tem para o cliente, né? Estamos aqui, eu estou até agradecendo aí a todos de Presidente Dutra que me acolheu de forma severa mesmo, e agradecer quem compareceu ontem, aproveitou as promoções, comprou, hoje já está entregando, já está montando o que vendeu ontem, e convidar quem não veio ontem já para prestigiar nossas mercadorias, nossas promoções, nosso setor climatizado. Nós temos duas opções, que é o setor popular embaixo, temos o segundo piso com as mercadorias mais refinadas, mas que é conforme o plano, dá para todo mundo, dá para toda a classe comprar. Só lembrando que nós estamos aqui no segundo piso, as pessoas estão vindo aqui para olhar o móveis, móveis de qualidade e um preço sensacional que cabe no bolso do cliente. Com certeza, a gente tem uma diversidade de mercadoria, vários setores, informática, produto para escritório, produto para decoração, entendeu? E no setor de móveis a gente está parcelando até 12 vezes, você pode pagar a primeira até com 60 dias. Melhor, como a gente falou lá do início, são dois endereços, Rua Barão do Rio Branco e aqui na Rua Presidente Castelo Branco. O acesso, dois acessos para entrar na loja, que é Eletromóveis, o Lá em primeiro lugar. Venha conferir. Ok, então, conversei com o Antônio. Pessoal, que novidade, hein? Chegando para Presidente Dutra, qualidade, menor preço. A gente dá uma olhada nas grandes variedades de móveis e eletros de qualidade. Eu vou mostrar mais uma vez para você os móveis do primeiro piso. Aonde eu estou agora é no segundo piso. Venha correndo para cá. Como eu vou falar para o nosso cliente, você que está em casa, são dois endereços para melhor atender você. Na Rua Presidente Castelo Branco e na Rua Barão do Rio Branco. Vem para Eletromóveis, o Lá, em primeiríssimo lugar. Com as imagens da Lamarck mostrando a grande variedade de móveis e eletros. Antônio Roque na tela da TV Cidade.